Salve, salve, rapaziada. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Tamo começando aí mais uma livezinha aí do Cyber Hunter. Então, bora que bora. Falou, estou tentando comprar uma placa de vídeo para trazermos uma qualidade de live melhor para o nosso canal. Se você sentirem apoiar o canal com qualquer valor, será de grande ajuda. Digite Pix ou PayPal. Stream Elements. Falou, olá! Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Só de assistir o AD já ajuda muito. Considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Isso se parear, né? Será que vai? Vamos aproveitar aí. E aí, Kinder? Eu vou aproveitar, ó, Kinder, e vou testar a roletinha aqui, ó. Eu fiz a tal da roleta. Vamos ver se vai funcionar. Então vamos ver. Parece que vai funcionar. Vamos rodar mais uma vez? Vortex de novo. Você tá bugado, só pode. Ai. Não, isso aqui é só um teste. Não, isso aqui é só um teste. Eu ainda tenho que colocar o som ainda do play lá. Não, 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 não. Esse é só teste. Isso aí vocês aí que tem que resgatar.
Eu vou colocar ainda aí na live ainda. Aproveitar até colocar de uma vez aqui, ó. Cadê? Canal do Criador. Vamos criar aqui a edição. Estamos tentando bater essa meta de inscritos. Se vocês ajudarem com um Prime ou Sub, completaremos rapidamente a nossa meta. Vou botar aqui quantidade 3.000. Tá bom. Criar. Depois eu coloco lá, quero roleta. Vambora. Começar a valer agora. Olha, o bicho roubou meu bot, olha. Que vagabundo, ó. Susto. Porra, vai que eu empatei agora. Ele é citado? É citado, né? Ele é aquele... E atravessa tudo, né? Só não vou quitar porque, porra, demorou pra caramba pra poder... Demorou pra parear pra caramba. Acho que esse aqui é o cheatado, né? Não sei. Ah, então é cheatado. É cheatado, então. Deletar arquivo do jogo para poder ganhar benefício. Eu não vou falar muita merda dele porque eu tirei a grama, né? Não.
gostava de jogar de night, não. Porra, tentação de night, cara. Não. Tá bom do jeito que tá. Se assim tá ruim de jogar, imagina se eu tirar essas paradas aí. Se assim mesmo tá bom. Hein, ô Kinder, não sei se você tá vendo a live às vezes aí. Mas se eu jogando desse jeito aqui, matando todo mundo aqui, dando sorte, matando, os caras também chamando de cheatado. Ainda mais se eu tirar esses arquivos do jogo aí. E eu nem faço nada de errado, hein? E aí, como faz? Já perdi meu bot ainda. Ah, vai fechar o jogo, ó. Deu tela branca, aquela bolinha carregando. Matei. Gostou, né? Eu acho que se eu tirar a caveirinha não fica divertido. Tatuar no rosto? Pode não. We'll be right back.
have Rifleman. I have Shotgun Corps. Let's get going. Tá com qual, jumento? Se foda. Tá dando de quem? Vacilão. O cara nem jogou a Night em mim. Ah, vacilão, hein? Deixou pra trás, não me deu a Night. Ah. Não, não, minha corporação antes dessa daqui era a... Esqueci o nome da outra lá. Mas eu era funcionário da corporação. TNT, não, esqueci o nome da outra lá. Mas depois que eu saí de lá, cara, eu criei essa daqui e fiquei nessa daqui. É, sabia que tinha alguém ali, ó. Nada, deixa esse maluco pra lá. É, deve ser esse maluco aí, não. Toma. String Elements.
Falou, aproveitando a ocasião, peço que todos vocês, por favor, cliquem no botão ali embaixo do meu nome e agir, isso ajuda demais o nosso canal. Spring Elements. Falou, olá! Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Só de assistir o AD. Ah, morri pra chutado. Considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Morri pra chutado. Tá bom. Cheatado, né? Rola. Você quer a roleta? Então você tem direito a duas rodadas. Pera aí. Roleta. Pera aí. Vamos lá. Duas rodadas. Então você vai ter que me ajudar. Você decora aí. Qual arma que eu vou usar? Ai. Uma é destrói. Nota aí. Agora a outra. Caraca, baleia assassina. Merda, hein? Então vamos lá. Destrói e baleia assassina. Se deu bem. Quem vai jogar destrói e baleia assassina? Melhor do que gelinho e vortex, pensou? Cair gelinho e vortex? Eu acho que nem tem a gelinha ali. Deixa eu ver se tem. Baleia e destrói, né? Não, não tem não, tem que colocar depois lá.
Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui ele. Eu já vou pular já, pera aí, aqui, navegador, é, tem que esperar meu amigo vir cá pra fazer pra mim aqui, ó. Tem a gelinho ali não, tem que botar a gelinho ainda. Valeu. É baleia aqui mesmo? Baleia destrói? Quem que joga de baleia destrói cá? Bem, enquanto eu não acho a minha arma, ela destrói. Of the sky. Lá, né? Certo é certo, né? Don't run, don't turn left or turn right.
Mesmo que eu não ache nessa daqui, mas na próxima eu jogo. Mas eu vou achar. Falou, estou tentando comprar uma placa de vídeo para trazermos uma qualidade de live melhor para o nosso canal. Se você sentir em apoiar o canal com qualquer valor, será de grande ajuda. Digite Pix ou PayPal. Exclamação Pix, exclamação PayPal. Só porque eu quero o destruir, né? O destroy não tem. É, com certeza na outra ela tem. Munição. Missão. Tem destruir não? Agarrei o carro. Ih, Jorunto tá aí, ó. Cheatado. Destruir não? Ih, tinha dois chutados aí. Tinha dois chutados já. Opa! Aê! Sim.
Vai, filho, tá comigo, filho. Que pode nos matar ali agora ali, ó. É o cheatado lá, ó. Só ele pode nos matar. Um bot ali, ó. Lonezinho. Lonezinho, a roleta ficou pronta, hein, Lonezinho? Eu tô jogando de baleia e destroyer. O Kinder resgatou aí. Deu um cara, só na cara. Prá, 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 prá. Eu fiquei com medo. Joguei, joguei. Fiz uma live hoje dele. Caraca, velho. Não sai do carro não, filho. Vai sair no gás. Gostou, né, Lonezinho?
2, 1, 2, 3, vai! Pisa na cabeça da serpente! Pisa na cabeça da serpente pra matar! Pisa na cabeça da serpente pra... Pegou! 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 Esse é. Stream Elements. Falou, olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais no meu trabalho como streamer. Só de assistir o AD já ajuda muito, considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Ah, cara, chutado de novo, cara. Mesmo chutado das duas partidas que eu joguei. As costas, filho. É sim, cara. É sim, esses caras me matou e numa cabulagem danada. Foi tão... É mobile, mobile é eu. Esse TXC aí, cara, ele deve estar faltando tudo. Pra mim é chutado. Ou não. Se não for chutado, dá um tchauzinho aí, ô TXC. Dá tchau. Não vai pichar não, vagabundo. Dê tchauzinho. Cadê o tchauzinho? Ó, a dancinha. Ah, garoto bonito. Você botou esse fiofó pedido pra cá. Então é mobile, mobile, mobile. Dá um like, dá um like. Vagabundo me matou na outra partida. Voei com o carro em cima dele. Os dois é mobile? Deixa eu dar um like no outro então aqui, no outro vagabundo aqui então. É mobile. Não, não estraga o coração não, não estraga o coração não. Jogar aqui, né? Cai com eles de novo e morro pra eles de novo. Não, isso aí é citado disfarçando. Eu tô zoando. Tô zoando não, né? A gente joga, né? Mas é o Lonezinho falou. O Lonezinho conhece todo o citado do jogo. Então, se ele falou que vocês não é citado, então vocês não é citado. Retiro o citado. Não é citado, é mobile. Porque mobile, porra, citado acerta aquele coração ali, ó. Tem um amigo que faz live aí que ele faz aquele coração certinho. E o Lonezinho sabe quem é, né? Ah, pera aí. Eu só vou mostrar pra vocês. Eu não vou usar. São 3 mil moedas. Ó, se liga. Só faltou a gelinha aqui que eu não consegui colocar a gelinha. Esqueci de colocar. E arma bugada, essa tal de Vortex. Ah, foi o cruzador. Ah, a cada 3 mil moedas que vocês resgatarem, vocês têm direito a duas rodadas. Tá escrito ali, ó. É só vocês virem aqui, ó, e resgatar, ó. Cadê? Nath, eu quero a roleta. Ó.
Aí eu vou realizar o desejo de vocês. Eu acho que ficou maneirinho, cara. Ah, eu só tenho que botar só. Vou aproveitar o embalo aqui, peraí. Cadê? Áudio. Copiar. Joga na roleta. E Ctrl V. Ctrl V. Pera aí, filho. Mas já botei a música. Na roleta é essa daí, filho. Não tem roleta lá, não. Tá. Então vamos lá. É o seguinte. Você vai. É na sorte, cara. Não é você que escolhe, não. Eu vou clicar aqui, ó. Eu vou jogar com as armas que caem aqui, ó. Cadê? Cadê? Vamos lá, interagir. As armas que caem aqui, o Lonezinho, é o que eu vou jogar com elas. Ó, vou jogar com Filha do Céu. E vou rodar mais uma vez. Filha do Céu. Vale. É aleatório, filho. Ó. Filha do Céu e Tiburo. Isso aí é sorte. Porque aí não tem essa de o cara escolher. Porque se o cara escolher, ah, vai jogar de gelinho e vortex. Ah, vai jogar de Nightingale e vortex. Aí não, pô. Tem que ser na sorte, é roleta. Assim ninguém reclama. Fica todo mundo de boa. Ah, pior foi a do Kinder, cara. O Kinder resgatou, carro pra mim foi baleia e destrói. Ah, Tiburo tá aqui. Já tá em mãos. Ah, fui a bola. I have rifle mag. Eu quero. Vamos fazer as primeiras vítimas. Gostou, né, Lonezinho? Aí você pega esse daqui, ó, e completa com esse daqui, ó. Salabaca,
Mas se cair confronto, cara, cair confronto, eu jogo de confronto. Vai ter que resgatar, na sorte. É, confronto aí, ó. Ó, até chegar minha filha do céu, vou jogar com confronto, ó. Falou, estamos tentando bater essa meta de inscritos. Se vocês ajudarem com um Prime ou Sub, completaremos rapidamente a nossa meta. O cara jogou quais jogos lá? Ele jogou... Não, tava não. É... Eu deixei o PC dar ligado na live do cara lá. Aí me deixou pra trás, ó. Opa, achei a filha do céu. Eu sei. Eu até pensei, cara, em jogar, em ver aquele jogo 200 conto, cara. R$209 na Steam. Ele falou, ah... Na gameplay é barato. Na gameplay é barato, pô. Aí você paga aí 50 conto por mês? 30, 40 por mês? É, eu vi top. Eu não jogo aquela porra, não. Negócio de assombração. Tá amarrado. Tem pesadelo de noite aí. Ui. Joguei muito top. Caraca, olha que eu bati. Maneiro, né? Tá me ouvindo, não? Ah, porra. Viajei. Eu achei que você não tava me ouvindo. É as almas que ficam te pedindo pra você salvar no seu ouvido, né? A alma chega assim, ó. Nanese, me salva. Nanese, me salva. Anda. Tá amarrado. Bicho. Enemies up ahead. O vagabundo me deixou pra trás, cara. Mas eu não... Eu gosto de jogo assim, cara. Ou assim, ou de aventureiro. Jogo de terror assim eu não curto muito não, cara. Até aquele DBD lá, The Bride, não sei o que lá, não tô jogando. Comprei o jogo, joguei uma vez só e não tô jogando. Aqui você tem que ligar os motor lá do troço, lá do trator lá e fugir do lugar lá. É, DBD. Eu tenho medo de jogar esse jogo, sou o maior cagão. Get in.
Pera aí que bugou aqui, ó. Aí. Porra, você é ruim de mira, hein? Pô, cara, mó bugadão, cara. Porra. Vai pular lá, perna pra lá. Eita! Stream Elements. Falou, estou tentando comprar uma placa de vídeo para trazermos uma qualidade de live melhor para o nosso canal. Se vocês sentirem apoiar o canal com qualquer valor, será de grande ajuda. Digite Pix ou PayPal.
Get in. Enemies up ahead. Just stay tight, we have to go. Stay with me while we... Oh, vai embora que é cheatado, vai embora que é cheatado. É o Hunter, Hunter cheatado. Stream Elements. Falou, olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Só de assistir o AD já ajuda muito, considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Oi. Ainda bem que tu falou, velho. É cheatado, ele é aquele cara que atravessa tudo. Lá vem ele de carro, velho. Mete bala no carro, cadê ele? Aqui do lado do campo. Esse cara também é cheatado, esse que tá matando é Hunter, alguma coisa, é Hunter, sei lá. Aí também viu já. É a minha aqui, velho. Tirou o baú. Falei? Meu vagabundo. Tô do lado de fora, do lado de fora. Aqui é debaixo da janela aqui. Cap! Porra, rendeu. Onde que ele tá? Pô, é level 12. Ele é vendo. É, deixa cheatado. Vamos voltar logo pra não cair com ele. Vai não cair com ele de novo. Vambora. Vamos jogar a saideira pra poder dormir. Já tá testada a roleta. Não, eu vou jogar a roleta mais uma vez, só de sacanagem. Essa aqui eu vou pagar. Navegador. Sem interagir. Vambora. Confronto direto. Só não vale ser duas armas iguais, hein? Tiburo. Tá valendo assassino? Merda, hein? Um, dois, um, dois, três, mas pisa na cabeça da serpente, pisa na cabeça da serpente pra matar, pisa na cabeça da serpente pra pegou. Mão de gato. Oi? Mão de gato é ladrão, né? Sabe disso, né? Ah, o Hunter de novo aí, ó.
But we could run from Elysium and let it burn, let it burn. You've gotta know nothing lasts. Entendi, o cara botou pra seguir e calma pra outro lugar. Já viu isso? Coloca pra seguir e vai cair outro lugar. É. Bom, pronto direto e baleia, né? Pronto aqui. Você, Lonezinho, falou que não vale, né? Não é injusto, é. Baleia e confronto. Não vale. Aí não vale. Me ferrei aqui, ó. Ser rico não é com, né? Ser rico não é com você, né, seu vagabundo? Agora a travação que eu tô, né? Vou testar de uma vez, né? Lonezinha, todo dia, toda hora. Meia hora isso daí, ó. É, depois eu faço isso daí. Mas ali no caso, cara, é só excluir, cara, todos os arquivos que tá lá na pasta raiz, lá na raiz lá do Steam, exclui tudo. Aí na hora que você for entrar no jogo, cara, ele vai pedir pra poder baixar. Vai atualizar tudo de novo. Falou, aproveitando a ocasião, peço que todos vocês, por favor, cliquem no botão ali embaixo do meu nome e agirem, sua ajuda demais o nosso canal. Seguimos sempre la pasión y confiamos solo en el amor. No quiero perder lo que queda. Pode crer. Música.
Entendi. Pente agora, hein? Epic hell. Porra, não tropelei ninguém ainda.
Tem os bots dessa merda, hein? Nenhum pente de Chaconcó? You say you want to try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you want to cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. Ah, valeu. Por enquanto, não.
Com certeza deve ter um bot pra trás, ou dois bots. É esse bot que eu queria matar. Stream Elements. Falou, olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Ah. Só de assistir o AD ajuda muito. Considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Confronto é muito ruim, cara. Confronto. Bom, pronto direto, você abana a mão de bobalha. Tivesse com a filha do céu ali, hein? Ontem tinha comido estragado. Essa aqui é a saideira, vou dormir um pouco. Vou preparar uma raid aqui pro Mois aqui, ó, Mois GG. Tchau, amigo. Foi bom quando você tava vivo. Não consigo matar nenhum bot. Então, galera, muito obrigado pela presença de todos vocês. Lonezinho, boa noite. Galera, muito obrigado pela atenção, pelo carinho. Amanhã estamos de volta. Amanhã não, hoje, né? Hoje eu devo fazer uma live cedo, hoje de outro jogo, e à noite tem Cyber Hunter. Como todos sabem, live do Cyber Hunter é todos os dias. Um forte abraço, um beijo e fui!